Vamos fazer contato com o secretário nacional de comunicação do PT, Gilmar Tato. Bom dia, Gilmar. Bom dia, Glauco Faria. Prazer falar com você e com seus ouvintes. Prazer é nosso. Gilmar, o rodízio imposto aqui na cidade de São Paulo tem preocupado alguns especialistas e também aí figuras políticas, personalidades, por conta da aglomeração que está havendo no transporte público da cidade. Inclusive, a Defensoria Pública do Estado também pediu informações a respeito, demonstrando preocupação que, na verdade, essa medida poderia acabar resultando no efeito contrário àquele que seria esperado, né? Como que os parlamentares, o PT de uma forma geral, está lidando com essa questão, Gilmar? Flaco, primeiro eu quero expressar aqui a minha solidariedade ao prefeito que está internado. Espero um pronto restabelecimento dele, do ponto de vista pessoal. Do ponto de vista político, ele é um atrapalhão. Você sabe que eu fui secretário por 6 anos na cidade de São Paulo. Fui o secretário de transportes que mais tempo ficou nessa pasta e eu nunca vi coisa igual. E olha que eu tenho estudado, inclusive a minha tese de doutorado é justamente a questão da mobilidade. Eu tenho estudado isso no mundo todo. Isso que foi implantado, esse decreto, ele não existe em lugar nenhum do mundo, é uma verdadeira jabuticaba que só existe no Brasil, na cidade de São Paulo. Dito isso, essa medida é uma medida insana. Porque a quarentena do carro, no momento que você precisa proteger as pessoas em função do coronavírus, você está protegendo o carro, porque você deixa o carro em casa e faz e pede para as pessoas saírem, pegar o transporte público, com um agravante, reduz inclusive a frota de ônibus e o espaço do metrô e trem. Terceiro, sem nenhum planejamento, porque não foi combinado com o secretário de transporte metropolitano, tá certo? Quarto, eles não colocaram, não fizeram uma operação de higienização no transporte público, principalmente nos ônibus, colocando em risco todos esses profissionais que precisam ir trabalhar, que trabalham inclusive em serviços essenciais, como na área da saúde, como na área da alimentação, como na área da segurança, da limpeza urbana. Então, veja, é um crime que está se cometendo. Você tá espalhando o vírus, a aglomeração das pessoas. Não basta a gente ter um genocida lá em Brasília, o Bolsonaro, e aqui na cidade de São Paulo, uma medida como essa não tem eficácia. E mais do que isso, é um problema de saúde pública. Eles estão colocando em risco a saúde da população, daquelas pessoas que precisam trabalhar. E não é a primeira vez que ele faz isso. Antes dessa medida, o prefeito Covas, ele trancou as principais avenidas da cidade de São Paulo sem um plano para deixar o enfermeiro, o médico, o funcionário da limpeza urbana, enfim, as pessoas que precisam trabalhar, que inclusive a própria legislação, o decreto permite isso, não liberou, tá certo? Quando foi implantada a medida, quando chegou o coronavírus, eles pediram para o povo ficar em casa, a população ficou em casa e reduziu em 50% na época. O que aconteceu? Reduziu em 50% a frota de ônibus. Ué, o que adianta? Era para manter a frota 100%, a população 50% ficou em casa, então você tinha um espaçamento maior entre uma pessoa e outra e uma segurança maior. Então é uma medida inédita, ineficaz, irresponsável. É assim que eu vejo, viu, Glauco, com essa medida do prefeito Bruno Covas na cidade de São Paulo. Agora, em termos de políticas públicas de combate à pandemia de Covid-19, a gente tem aí a possibilidade iminente de um lockdown e muita gente se preocupa, já que o governo federal acabou não promovendo medidas no sentido de preservar justamente a segurança econômica das pessoas. A gente tem o auxílio emergencial, que já tem a segunda parcela em atraso. Seria o caso, caso seja de fato decretado o lockdown em São Paulo, de a Prefeitura de São Paulo e também o governo do estado atentarem para essa questão da segurança econômica das famílias mais vulneráveis, Gilmar? Claro, claro. Já que nós temos um irresponsável, um genocida na presidência da República, que fica falando para a população ir para a rua e trabalhar, que isso é uma gripinha, que é um insano, tá certo? O governo do estado de São Paulo,
ele precisa criar um plano de emergência junto com a prefeitura, as prefeituras todas, principalmente da região metropolitana, criar uma cesta básica de cidadania, um plano emergencial. Não está sendo suficiente. Como que pode você não propiciar que as crianças que tinham alimentação escolar, que não podem ir para a escola, você não garantir para as famílias dessas crianças alimentação, uma cesta básica para todas elas? Agora, você falou, esse plano emergencial nem todos têm acesso. Está tendo uma dificuldade muito grande de cadastramento, a dificuldade de pegar, buscar o dinheiro, colocando em risco as pessoas nas filas da Caixa Econômica Federal. Por que que o governo do estado, que é um estado rico, a prefeitura é a maior rica do Brasil, faz um plano emergencial aqui na cidade de São Paulo? Não vamos esperar o governo federal, que de lá não vem nada. Aquele governo, o Bolsonaro tem que sair, tem que ir embora, para o bem da vida, para o bem do país, para o bem do povo brasileiro. Então, vamos esquecer esse Bolsonaro, vamos tirá-lo. Assim, é questão de dias, de meses tirar o Bolsonaro. Mas o povo não pode passar fome, o povo está desesperado. Por que que a população está indo para a rua, está indo trabalhar, está querendo fazer bico? Porque não tem o que comer, porque está desesperado. Ah, não tem espaço para ficar dentro de casa. Por que que não abre as escolas públicas e faz barraca de campanha de forma emergencial nesse período para as pessoas morarem nas escolas, nos equipamentos públicos da prefeitura? Tem gente, as pessoas que moram em cortiço, que moram no beco, que mora em favela, que não tem espaço. Então você tem que fazer várias ações. A cidade, o país, infelizmente, Cláudio, nesse momento de crise maior, a desigualdade já existia antes da crise, agora vai aumentar muito mais, entendeu? Infelizmente, o Brasil precisaria de um líder nesse momento, que não tem, é um facívora, precisa de um governador que só pensa de política, pensa em 2022, em querer saber se vai estar aí bem na pesquisa para ganhar a eleição, e precisaria a cidade de São Paulo de um líder. Um prefeito que fosse líder, que articulasse todas as secretarias, todas as áreas envolvidas, da saúde, da educação, da assistência social, do transporte, articulasse os empresários da cidade de São Paulo. Tem mega empresário que quer ajudar, que quer fazer uma operação de guerra para ajudar a população, articular com os sindicatos, articular com o movimento social, com as entidades dos bairros, com o setor cultural, enfim, com todas essas áreas, para atender essa população e pedir para ficar em casa, porque nós já temos mais de 14 mil pessoas já morreram no Brasil, tá certo? E vão morrer muito mais. E aqui eu quero empenhar minha solidariedade a todos os profissionais, não só na área da saúde, não só os médicos, enfermeiros, mas o pessoal da limpeza, o pessoal do transporte público, o mesmo o pessoal que está enterrando esses entes queridos. A minha solidariedade às famílias que perderam seus entes queridos, aquelas pessoas que estão doentes e que às vezes têm dificuldade de arrumar um leito, uma UTI. O momento agora é de solidariedade, é de mutirão, e o Estado, a prefeitura, precisa ser liderar esse processo. A sociedade civil, as entidades, eu tenho acompanhado várias entidades de bairro ajudando, sabe, recolhendo alimentos, fazendo cesta básica para esse momento triste da nossa cidade, mas o prefeito precisa ser líder, precisaria articular e não faz isso, entendeu? Então, eu sinto que nesse momento difícil do povo brasileiro, nossos líderes maiores não estão respondendo à altura. Gilmar, a gente chama agora a Marilu Cabanhas. Oi, Marilu. Oi, Glauco. Olá, Gilmar. Bom dia. Oi, Marilu, bom dia. Prazer falar com você. Igualmente. Gilmar, bom, no que se refere à mobilidade, né, nesse setor, você está falando que é importante toda uma articulação que não foi feita, né? Mas qual seria uma ideia nesse campo da mobilidade para tentar fazer com que realmente haja um número menor, né, de veículos nas ruas? Ou você acha que realmente é preciso essa articulação total para ter uma solução conjunta? Você tem várias ações, Marilu, que você poderia fazer. Primeiro, manter a frota 100%.
inclusive aumentar a frota, porque você tem uma reserva de 5% a 10% de frota, que você pode, inclusive, colocar à disposição essa frota, tá certo? Segundo, uma campanha muito forte para fazer com que as pessoas fiquem em casa e dando assistência para essas pessoas ficarem em casa. Terceiro, você pode criar, e a prefeitura, junto com o Estado, tem poder para isso, você pode criar horários diferentes para o comércio, entendeu? Horários diferentes para o comércio. É evidente que na área essencial, você é mais difícil, mas o fato é que as pessoas precisam ficar em casa, o poder público precisa da assistência para o povo ficar em casa, e quem não tem espaço ficar em casa tem que disponibilizar os espaços públicos, como eu falei, tá certo? E você liberar, no caso dos ônibus, toda a frota, e no caso do metrô e trem, você diminui o espaçamento para ter mais vagões para as pessoas entrarem. E, ao mesmo tempo, você garantir a segurança das pessoas que precisam ir trabalhar. Tanto os profissionais, que estão, no caso do motorista, por exemplo, e cobrador, como as pessoas que estão dentro do ônibus. Então, você tem que ter um plano de higienização, tá certo? É assim que você garante a segurança das pessoas. E monitorando. Se de repente você tem uma região, um terminal, que tem mais gente que aquilo que a autoridade sanitária diz que precisa fazer, você monitora, você fala, pessoal, aqui hoje vocês precisam voltar para casa, você monta uma operação de guerra. Nós estamos em guerra, Mailu. É isso que o prefeito não percebe, é isso que o governador não percebe, é isso que aquele crápula do Bolsonaro, tá certo? Não tem a mínima noção de salvar vidas, ao contrário, ele quer matar as pessoas, entendeu? Assim que age, eu conheço ele, eu fui deputado com ele, entendeu? É um escroto. A relação dele não é a relação de defender ideias, é de eliminar fisicamente, não é eliminar do ponto de vista de derrotar nas ideias, é eliminar do ponto de vista físico, entendeu? Então, é um genocida. Então, vamos esquecer ele nesse momento, vamos derrubar daqui a pouco. Mas agora é salvar vidas, é salvar as pessoas, é garantir que as pessoas tenham segurança, aquelas que estão em casa e aquelas que precisam sair para trabalhar. Então, era isso que eu faria, tá certo? Plano em relação ao comércio, eventualmente, que estão abertos dos horários. Segundo, uma ação calculada, planejada, que envolvesse toda a sociedade civil, todos os setores, a mídia, inclusive, todo mundo, para garantir o sustento dessas pessoas que estão em casa. Inclusive, a gente fala da alimentação, o gás, por exemplo, tá certo? As pessoas não têm gás para cozinhar, gente. Elas vão atrás de lenha, de madeira, correndo o risco de se queimar, de pegar fogo, inclusive, na sua casa, tá certo? E ao mesmo tempo, você aumentar a frota, a quantidade que tiver nas garagens, para poder garantir a segurança dessas pessoas. É isso que eu faria. Tá certo. Um abração para você, Gilmar. Obrigada. Obrigado. Bom trabalho para vocês. Bom dia. Bom dia. Conversamos aqui com o secretário nacional de comunicação do PT, Gilmar Tato. Você está ouvindo Jornal Brasil Atual. As notícias que os outros não dão.